Hello everybody, and this is a quick reminder to let you know that you'll be able to catch today's match broadcast live on our club's FM station. Pois é, pessoal, chegou o grande momento. Todo mundo estava com saudade desta competição que vai começar hoje. Mais uma vez, as torcidas vão acreditar no seu time campeão. E mais uma vez, a maioria delas vai acabar na frustração. Mas não tem problema. É assim desde que os ingleses inventaram esse tal de futebol. E é por isso que esse esporte é diferente dos outros. Aquele que mexe com a paixão do torcedor. Este estádio é uma maravilha, perfeito para jogar um grande clássico. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? Exagerou, não tinha como a bola chegar nele. Era uma boa chance, não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Fez o passe, olha ela lá dentro. Chegou na hora certa. Chegou junto e conseguiu roubar. E o juiz apitou, hein? Falta marcada. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? O Saka está jogando o fino da bola nestas partidas mais recentes. Tá mais forte, mais em forma. Milton, você sabe que para mim qualquer posição é difícil, né? Mas lateral hoje em dia é mais complicada. É raro você encontrar jogadores acima da média para jogar nas laterais. É uma posição que trabalha fazendo desde o papel de zagueiro até o de ponta. E às vezes até armando por dentro. Uma hora marca atrás, outra hora tá lá na frente. E esse cara faz muito bem esse papel, é um jogador fundamental. Ele chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta. O juiz está deixando claro para ele. Não vai deixar passar mais nenhuma, hein? Ou ele muda de postura, ou ele não deixa... Mandou a bomba! Boa defesa do goleiro. O goleirão hoje é um dos destaques da partida. Kane, sem dúvida, vai ser o alvo. Ele é daquele tipo brigador. Vai fazer de tudo para tentar o cabeceio. Lampa. Foden. A metida de bola pela direita. Tá aí o cruzamento. Olha que bonito o peixinho dele. Defendeu. O homem é uma parede. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. É o segundo escanteio do jogo. Nenhum escanteio pro outro time ainda. Bateu pro gol. Perdeu. Milton, para acertar um chute daí, você precisa ter o chute da sua vida e o goleiro ter a falha da vida dele. Não é fácil, não. O Saka. Bola enfiada entre a marcação. Foden no cruzamento. Opa, que beleza. O Saka. Olhou e cortou essa bola. Ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. Rabiot. Foi bem na defesa, foi muito bem. Ele pediu desculpas ao companheiro pelo erro no lançamento. Ele deu muito na cara o que ia fazer e a defesa foi muito bem na interceptação. Ben Yedder. O juiz está marcando a falta.
ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance. Griezmann é acionado. Foi falta, nenhuma dúvida. Abriu o jogo pela ponta. Tchouaméni. O Saka. A metida de bola. Está armado o contra-ataque. Foden. Lampard. Olha a batida, de longe. Defesaça do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Ganhou por cima de cabeça. Faltou capricho agora nessa bola de cabeça. O Saka. Foden. Pogba. Ele viu uma boa opção na frente. Ben Yedder. Não quis saber de brincadeira. Bela recuperação do time. Esse carrinho aí foi salvador. Desarme preciso. Ele foi muito... A batida! Pra fora! Pô, sozinho, na frente do goleiro. Como é que pode perder um gol desse? Um cara profissional. O lançamento parou na defesa. A ideia foi muito boa, mas ele calculou mal a força. Excelente antecipação. Como é bom um cara que sabe se antecipar o lance. Chance para Mbappé. Mbappé. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Bela leitura de jogo. Sim, boa antecipação. Abraham. Domínio de Mount. E o time parte em contra-ataque. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. Por enquanto ninguém conseguiu chegar ao gol. 0 a 0. Hello attendees, this is a lost children's announcement. Would the father of a boy in the green backpack kindly contact a nearby member of staff? Substitution for England. Number 4. Já rolou a bola para a segunda etapa. Eles jogaram melhor o primeiro tempo, tiveram os melhores números, scouts, estatísticas, mas é aquela coisa. O futebol tem esse pequeno detalhe que é o gol. Eles até mereciam ter botado a bola lá na rede, mas o merecimento não altera o placar. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Milton, meio preocupante o time mostrar tanta vulnerabilidade. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance. Olha a chance! Bela defesa do goleiro! Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor. Por isso é que não saiu o gol. Lá vem mais um tiro de canto. Enquanto isso, o time adversário não teve nenhum. E ele tenta afastar o perigo. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. É sempre uma situação perigosa. Vai meter pro gol? Meteu o bico nela, goleiro. Passe pra frente.
pode ser perigoso. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Tava uma muvuca enorme dentro da área. Não tinha como ser alguma coisa com tanta gente lá dentro. Tentou um companheiro mais adiantado. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Tentou o passe. Cruzou para a área. E acaba lá, vem o tiro. Ele simplesmente chegou arrasando como quem não quer nada, foi lá e marcou. Está dado aí o primeiro golpe. Agora é administrar a vitória parcial e o pique da torcida. Melhor que isso, impossível. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Pode ir com tudo, vem a batida. E é gol! E já se recuperaram. Não tem resposta melhor do que essa. Tomaram gol, mas não baixaram a cabeça. Continuaram trabalhando até igualar o placar. Bem merecido. Pickford bateu roupa nessa. Que beleza. A vida precisa ter sorte. Foi o que aconteceu. A bola voltou reboteada para ele. Não tinha como errar. Só podia fazer um gol. Futebol tem disso. Mal deu tempo de celebrar o gol e já levou um empate. O carrinho foi preciso na hora certa para matar o contra-ataque. O técnico até bateu palma, reconhecendo o esforço defensivo, mas duvido que ele tenha ficado muito satisfeito com toda a situação. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Tentou o passe. Ih, rapaz, que beleza! Está tentando chegar à linha de fundo. Chegou ali para acabar com a brincadeira. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. Pogba. Tchouaméni. Kimpembe. Se a jogada sair certinha, pode decidir o jogo. Shaw acabou com a festa do ataque. Abriu o jogo lá na direita. Chance para Griezmann. Griezmann cruza. Estão jogando bem, estão pressionando, mas estão perdendo. Lá vem a bomba! Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte, não sei. Mas eles parecem saber ainda menos, estão perdendo muita chance de gol. Harry Kane! É lateral. Coming on the field is number 9, Marcus Rashford. Chance para Ben Yedder! Rabiot. A metida de bola na ponta. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Pogba. Ben Yedder. Lá vem ele, vai jogar a bola na área. Não dá pra perder um gol assim agora e nunca, né? Fica muito difícil desse jeito. Mandou a bola pro ataque. Chance pra Mbappé. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar.
metida de bola. Eu não gosto de me arriscar em palpite. Opa, falta dele ali, não tem discussão. E vai receber o cartão amarelo. Entramos nos acréscimos agora. Mais um passe, continuam tocando. Griezmann. É a chance do contra-ataque. Griezmann. Este é Rabiot. Mbappé. Apita o árbitro, fim da partida. O ideal seria vencer, mas acabou nem sendo necessário. O Saka foi o cara hoje. Por isso recebeu o prêmio de melhor jogador da partida. Tá todo mundo querendo saber a opinião de Mauro Betting. Fala aí, Maurão. Olha, no final das contas, o que importa é resolver o principal. E foi isso que eles fizeram. Então, sinceramente, eu não acho que vai ter muita gente decepcionada, não. Nem mesmo entre os torcedores mais fanáticos, mais corneteiros. O que importa agora é o objetivo maior. Muito obrigado pela companhia nesta transmissão, Mauro. Está na hora de todo mundo ir para casa. Um abraço. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos. E eu vou até o banheiro. Já volto.